balão e foguinhos queimar. Está entrando no ar o programa da família capixaba. Seu Januário, venha ser meu parceiro. Não esqueça da sanfona para animar o terreiro. Traz a família aqui na... Cadê você, Jean Walcher? É isso aí, Jean Feitosa. O programa está sempre descobrindo e desbravando o Espírito Santo. Nós estamos em Domingos Martins, em uma noite chuvosa e muito fria. E hoje é dia 23 de junho. Daqui a pouco, 24 de junho. Dia de São João. Do famoso Santo São João. Das festas juninas, Santo Antônio, São Pedro, São João. E aí, o que que isso importa? Importa muita coisa. É uma noite especial demais. Todo mundo sabe da tradição das festas juninas. Mas aqui, as pessoas passam na fogueira. E aí, esse desafio foi lançado para mim o ano passado. E hoje eu estou aqui para passar no meio dessa brasa aí. Já me falaram que não pode passar nem correndo nem pulando. E o desafio está lançado. E eu vou encarar, que eu sou um homem de muita fé. Você vai conferir na nossa terra de hoje. No Brasil é muito comum o acendimento de fogueiras durante as comemorações das festas juninas, sobretudo na noite de São João. Pois é, pessoal, falta 3 minutinhos, a gente tem que encarar a fogueira, então depois a gente conversa. Com certeza. O desafio foi lançado. Vai ser lançado. Eu estou aqui. Tá? Você não veio, mas veio esse ano. Esse ano eu quero ver se você encarar o desafio comigo. Vou encarar. Tira sua botina. Vou tirar. Falta pouco tempo. Não dá pra desistir, não. Vale, não. Não, não pode. É, eu quero ver, eu quero ver. Quero ver o repórter aqui. Vou tirar o chapéu pra ele, se realmente ele vai passar comigo na fogueira. Mas pode passar tranquilo, né? Tem mais pessoas aí que vão passar. Já estão espalhando a fogueira lá, ó. É o braseiro, né? E a gente tá se preparando aqui. Vai correr daqui, né? Não, não vai correr, não. Você vai ficar aqui com nós mesmo. E vai passar no fogo ali. Agora tem mais jeito. O negócio é ter fé e coragem. Fé e coragem. Passar. Eu tenho os dois. Eu tenho os dois. Então, tenho os dois. Vamos embora. Seu Januário vem a ser meu parceiro. Dá a mão aí, como é que é? Vai, Sandu, cabeça, Sandu! Para, para, João! Vai, João! Vai, João! Vai, João! Vai, João! Tirei o chapéu pra você, meu amigo. Eu falei com você que ia passar. Né? Falou que ia passar e eu quero tirar o chapéu. Você confiou e é verdade. Mas meu avô, Antônio Modo, passava, meu pai passa. Isso. E todo mundo falou o seguinte: é só você ter fé e coragem. Eu tive mais coragem do que fé, porque eu passei numa velocidade maior. Mas graças a Deus não aconteceu nada. Não, acontece. E essa cultura ela é importantíssima ser mantida. 31 anos aqui no nosso município, aqui, né? Eu hoje tenho 62. Eu com idade de 12 anos, né? Eu já passava em outras comunidades aí, eu já passava com idade de 12 anos, passava dentro da fogueira. E na verdade você acaba promovendo um evento. Hoje é uma noite de domingo, amanhã é segunda-feira, todo mundo trabalha, mas teve o baile, teve o canjicão, teve o quentão, todo mundo se divertindo, mas na hora da fé, todo mundo estava aqui presente. Estava presente para passar na fogueira e ver você passar. O mais importante é ver você não, passar. Que isso, mais importante. E vou deixar um convite para você aqui para o ano que vem, que vai ser na segunda-feira. O São João vai ser na segunda-feira, essa festa vai continuar na segunda-feira. Nossa terra segue, você está curtindo um pouco mais da cultura do Espírito Santo, uma cultura tão bacana que é preservada e cultivada no Brasil inteiro, que é as festas juninas. Valeu, vambora! Essa é para quem gosta das festas juninas. O mercado da Ceasa está com vários produtos para as receitas típicas, como o milho, o gengibre, o pinhão e o amendoim. Olha
Rogério, essas festas juninas realmente retratam a vida do homem no campo. Tradicionalmente é a festa caipira, que celebra a colheita. Aqui na Ceasa é um momento muito bom e oportuno para o homem do campo neste momento. É perfeito, nós temos um aumento de 40% com relação aos produtos típicos da festa junina, como o milho verde, a gengibre, batata doce, o pião. Então, são muitos procurados nessa época do ano. O bacana disso tudo é que é vantajoso para as duas pontas, tanto para o produtor como o consumidor, né? É, porque o produtor se alima e então ele acaba produzindo um pouco mais para a safra do ano que vem. Essas festas juninas, elas vão um pouco mais, elas vão julina, tem algumas que vão até agosto e vão embora. O que está sendo mais produzido e comercializado no momento? No momento, o milho verde, a batata doce e o gengibre, que entra muito no quentão, né? Porém, é necessário tomar cuidado, pois essas delícias em excesso podem atrapalhar os cuidados com o corpo e a saúde. Pode aproveitar tudo isso, né? Mas com moderação, não caia de vez no pé de moleque, no canjicão, no quentão, que não vai dar certo. E outra coisa, você pode vir aqui na Ceasa e comercializar esses produtos. Você que está organizando uma festa no seu condomínio, em sua escola, ou você que gosta apenas de fazer uma boa feira, vem aqui que a Ceasa está aberta. Com certeza, nós estamos abertos todo dia de 5h30 da manhã para o comprador e também para as pessoas que vêm aproveitar essas festas juninas. Também aproveitam para levar outros produtos, como tomate, inhame. Aproveita e faz a compra comunitária. Vem aqui, faz uma feira muito bonita. Nossa terra vai embora para o intervalo comercial. Daqui a pouco a gente volta trazendo mais esse intercâmbio entre o campo e a cidade. Valeu, Rogério. Você está até no clima já do pé junino. É verdade. E uma rainha, ela chega a viver até 5 anos. E aí galera, aqui quem fala é Rayane Santana e eu também estou no Nossa Terra. Fiquem ligados. A Preste Rent a Car é uma empresa genuinamente capixaba. Atuamos no setor de locações de veículos com e sem motorista. Estamos há 9 anos no mercado atendendo aos seus diversos nichos, desde o varejo à terceirização de frota. Disponibilizamos aos nossos clientes uma frota diversificada, que é renovada em até no máximo 2 anos, mantendo-nos com uma estatística de satisfação acima de 95%. Temos como principal objetivo atender e superar as expectativas de nossos clientes. Aluguel de veículos com descontos incríveis. Diárias a partir de R$ 29,00. Faça agora mesmo a sua reserva. Preste Locadora. Pessoas que amam atender pessoas. Já está de volta ao programa Nossa Terra. Colégio Contec. Excelência em educação que oferece qualidade e eficiência em seus produtos, serviços e soluções, conectado com o mundo em constante transformação. Promover uma educação de qualidade, com um ambiente de ensino inovador e de aprendizagem significativa, visando a formação de alunos e profissionais competentes e autônomos, politizados, com valores éticos, atitudes e hábitos saudáveis, responsabilidade social e ambiental, com conhecimentos e visão empreendedora, preparados para uma vida produtiva e feliz. Educação básica, educação infantil, ensino fundamental e ensino médio. Cursos livres, pré-IFES e pré-vestibular. Cursos técnicos profissionalizantes, Vila Velha, Laranjeiras e Carapina. Colégio Contec, ensino completo com resultado. Você quer Contec, você pensa em Clec. Você quer Contec, você pensa em Clec. Você quer Contec, você pensa em Clec. Você quer Contec. O pessoal tá vendo um monte de mais bastidores aí. Eu, você, o Valdemir, o Gustavo, todo mundo se preparando para mexer com o trem que é brabo. Tal da abelha. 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 Fala um pouco da produção aqui no município. Pô, legal, Jean. Então,
A gente estamos produzindo hoje aqui no município de Viana em torno de 20 toneladas de mel por ano. A gente temos produção de mel, pólen e própolis. Seria possível entrar dentro do apiário e mostrar esse processo de produção? Posso sim, eu posso estar mostrando para vocês o processo de produção. Então vamos lá, já que eu estou preparado, vamos para a guerra, né? Beleza. Vamos para cima, valeu. A apicultura, além da extração do mel, possibilita que o agricultor familiar confeccione produtos da agroindústria à base de mel ou da cera de abelha, para aumentar o valor agregado da sua produção. Como você disse, a gente joga fumaça para dar uma acalmada nelas. Isso, a gente dá uma acalmada nelas para a gente poder fazer a extração dos produtos da abelha. Essa abelha que você tem aqui é qual? É a abelha africanizada, é uma mistura de abelha europeia com abelha africana. Tá, essa abelha, ela produz quantas vezes por ano? Em torno de 2 vezes, mas isso tem uma variação dependendo da florada nativa que tem no local. O que, que você colhe aqui nesse apiário? Aqui eu colho mel, pólen e própolis. Aqui a gente vai fazer o que agora? Aqui a gente vai colher o pólen. Vamos lá, vamos lá. Fique à vontade, tá, meu amigo. Vamos trabalhando aí, porque essas abelhas estão brabas, hein, menino? Tá. Aqui a gente temos um apetrecho para colher o pólen. Certo. A abelha, ela entra aqui, ela passa por uma tela aqui dentro da caixa, que ela perde em torno de 50 a 60% do pólen dela. Esse 50% a 60% não vai fazer falta para os filhos dela, porque é só o excedente que ela colhe no mato. Então, quando a gente puxa a gavetinha do coletor de pólen, ela vem o produto. Esse é o pólen? Esse é o pólen. Olha só que coisa linda que é esse pólen. Existe mais de um tipo de pólen? Existe. Dependendo da coloração, dá para se determinar, dá para tirar uma base de qual tipo de planta que é. Tem pólen mais escuro, o pólen mais claro. Então a pessoa pode observar que tem vários tipos de flores abertas de diferentes tipos de plantas. Aí aqui a gente vai separar o pólen. Cara, e ela fica em cima, né, Sabine? Isso. Então aqui você tem o pólen. Aqui eu já colhi o pólen. Tá. E aí também eu tenho a produção de mel. Vamos ver? Vamos embora, vamos ver a produção de mel. A abelha tem vários tipos de produtos, mas o mel é o que você mais produz aqui. Isso, isso. Eu tenho a produção de mel em torno do meu, de todos os meus apiários, em torno de 2.000 a 2.500 quilos de mel. Já é uma produção até considerada. Uhum. Vamos ver agora a produção de mel? Vou pegar um mel aí igual o urso. Chique. Gente, aqui a gente tem o produto da abelha, o mel. Aí esse ponto de visão aqui que nós temos é a colmeia. Isso. E eu posso também estar mostrando para você também que o mel também, ele amadurece. Ele tem um ponto dele também de extração. Certo. Por exemplo, vou devolver as abelhas aqui dentro da colmeia. Aqui, Jean, como você pode estar vendo, aqui tem um mel mais novo, mais recente que as abelhas colocaram aqui. Ele está ainda em fase de transformação. Aqui ele é meio parte néctar e meio parte ele é mel. Quando a abelha vai madurando o mel, que ela vai desidratando ele pelo calor que tem dentro da colmeia e a ventilação também que ela faz pelas asas dela, ela vai, quando o mel desidrata, que fica no percentual exato de 17% a 18% de água, ela opercula o mel. Aqui já é o mel maduro. Uhum. Gente, isso aqui é um show, olha. Uma colmeia dessa aqui tem mais ou menos quantas abelhas? Aqui o enxame ele não está muito forte, ele está um enxame em médio, então está em torno de 30 a 40 mil abelhas. Mas ele pode chegar até umas 60, 70, 80 mil abelhas. E a abelha rainha está aí no meio? Está aqui no meio, uma só. Você consegue achar ela aí? Consigo. Eu vou tentar, eu vou procurar ela para te mostrar. É a rainha. Ela é importante para deixar em ordem o enxame, né? Essa rainha aqui é uma rainha amarelona, uma rainha muito bonita.
E ela chega na época de postura, ela chega a botar de 500 até uns 2 mil ovos. Depende do dia e do fornecimento de comida, de alimentos para a colônia dela. A genética da abelha influencia na produção? Influencia muito. Tem abelhas que produzem mais, tem tendência para produzir mais mel, outras têm mais tendência para produzir pólen e outras própolis. O ideal seria uma abelha que produz, que dá uma boa produção desses três produtos. Lá embaixo nós pegamos o pólen, aqui no mel e aqui agora vamos para o própolis. Para o própolis. Essa aqui é a produção de própolis, é uma produção artesanal, mas é um produto de primeira linha. Essa própolis aqui, a predominância dela é a própolis verde, que é a própolis que a abelha extrai do alecrim do campo. Como vocês podem observar aqui, a abelha, ela faz a concentração de própolis. É um produto de primeira linha, um produto que tem propriedades no corpo do ser humano para matar vírus, bactérias, protozoários, fungos. E aqui vocês viram como que faz a extração artesanal do própolis. Aqui está exatamente o passo a passo que nós fizemos aqui no apiário. Isso. Vamos lá. Aqui nós temos aqui um demonstrativo da extração do pólen, do mel, da própolis. Tudo que está aqui pode ser consumido. Agora o valor nutritivo é muito maior. Muito maior. A própolis, por exemplo, ela tem algumas propriedades no organismo humano. Ela cura doenças do aparelho digestivo, ela cura doenças de pele, ela pode ser também consumida, ela mata tudo quanto é tipo de porcaria que possa ter no corpo humano. Ela mata vírus, bactérias, fungos, protozoários. Então ela é um produto excepcional, muito benéfico na saúde humana. Mas é muito bom a pessoa tá consumindo ele para aumentar as defesas imunológicas do corpo da pessoa. E também quando a pessoa está com a gripe, tosse, alguma coisa assim, ele é muito bom para fortalecer o organismo da pessoa. E a pólen, ela tem sua serventia também. A pessoa que está com a barriguinha meio inchada, está com problema de digestão, alguma coisa assim, a pólen tem propriedades que ela realça as funções orgânicas da pessoa. Ela age desde o cabelo da pessoa até os órgãos vitais da pessoa. A pólen é um excelente produto. Ó, parabéns você, eu sei que isso é um trabalho de família, né? Seu pai e você, e vai de geração em geração, trabalhando junto com essas abelhas, né? Na verdade é um trabalho de operário também, junto com elas, né? É isso aí. Jean, eu quero também estar aproveitando o espaço também. À vontade. E se as pessoas quiserem estar adquirindo do meu produto, eu forneço em Domingos Martins e algumas lojas também em Campo Grande e em Viana. Na verdade, um produto com alta qualidade. Alta qualidade. 100% natural. 100% orgânico. É um produto de primeira linha. Foi feita uma pesquisa pelo Sebrae para saber o nível dos mel que tinha aqui no estado do Espírito Santo. O nosso mel daqui de Viana, ele foi um dos melhores mel do estado. Parabéns, meu amigo. O programa segue. Agora segue de música. Vamos lá para a rádio Tribuna AM, FM, que lá a gente está sempre dando oportunidade aos artistas capixaba. Vamos embora. A dobradinha Rádio Tribuna AM e o Nossa Terra está sempre dando oportunidades. Para você, onde quer que esteja, você é muito bem-vindo! Você está conferindo os bastidores aí da rádio e a gente está sempre recebendo artistas aqui. Geralmente eles passam lá com a Wanda, com o Jean Feitosa e hoje, pela primeira vez, meu grande amigo Adriano Dutra recebeu a minha amiga Rayane Santana. Verdade, a gente teve um papo bem legal. Outro dia eu já estive aqui com a Wanda. Aham. Foi ela quem falou de mim pra você. Foi. E eu agradeço muito a ela. E agora a gente tá aqui pra bater um papo também legal e conversar sobre trabalho. 16 anos, mas você começou com 12. Comecei com mais 12. De 15 composições, já tá preparando um álbum bem completo. Verdade. Tá precoce, hein, mocinha? Ah, isso é bom, porque daí ajuda na formação e na experiência. E como eu fiz bastante barzinho, então o que acontece? Isso ajuda bastante. E acho que foi por isso que eu consegui, aos 14 anos, já compor. E agora já tenho mais de 15 músicas. Então lá, vamos botar essa música que já tá rodando nas rádios aí. Verdade, essa música aqui tá nas rádios, graças a Deus. E a galera tá curtindo na internet também. Posição sua em parceria, né? Verdade. Arrastando, correndo atrás de mim.
moça. Obrigado. E o seu estilo, ele é um estilo, você tá dentro do mercado, você tá tentando levar um estilo próprio, como é que tá isso? Eu acho que o meu estilo seria uma mistura, porque eu gosto de ouvir bastante a galera toda, gosto bastante quando o trabalho é bom, eu vejo que a pessoa fez assim, pensando em inovar, em fazer algo de legal pra galera curtir, a gente vai e mistura um pouquinho. Acho legal já você já ter essa preocupação em compor bem, cantar bem, que você tá fazendo, né? Estava vendo os bastidores, nós estávamos falando aqui, está fazendo fono, tudo certinho. Sim, verdade. E também é um instrumentista. É, verdade. Isso ajuda. Eu acho que isso ajuda bastante, porque o sucesso não é só você cantar, não é só você tocar. É você poder fazer um pouquinho de tudo e tentar fazer bem, né? Sempre melhorando. Beleza, ó, a gente está batendo um papo muito bacana com a cantora Rayane Santana, capixaba, tem apenas 16 anos. Mas está bem preparada já. Você já fez alguns shows grandes pelo estado, né? Foi Bonde do Forró, você abriu e outras atrações. Também está tocando em várias casas aqui da Grande Vitória. E também o barzinho você não largou ali, não. Você continua fazendo algumas coisas ali. É, graças a Deus. Porque assim, hoje em dia a qualidade do barzinho está muito boa. A galera pede isso. É, então, no barzinho o artista tem que ser notado. É diferente de ir pra um show que a pessoa tá lá pra te ver, né? A galera vai lá pra ver, no barzinho não. Você tem que atrair a atenção do público. E por isso tá muito bacana. A gente encontra barzinhos excelentes aqui em Vila Velha, com uma qualidade muito boa de música, às vezes até com a banda mesmo. Uhum. A diferença é que você tem que atrair a atenção do público, mas a galera já tá acostumada com isso e estão aceitando bastante. Ó, sucesso sempre. Muito semana obrigada. Que vem tem mais Nossa Terra aqui pela TV Tribuna SBT. Valeu, Gustavo. Nossa Terra é feita de duas pessoas, eu e o Gustavo. Você reparou, né? Conheço o Gustavo. A gente tá rodando bastante aí o interior inteiro, rodando tudo. Uma correria boa, mas isso é para levar um programa de qualidade para você que está em casa, promovendo a nossa essência. Verdade. Vamos lá? Então vou cantar uma música que a galera tá curtindo bastante.